Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aí para o canal de Last Day. E galera, estamos aqui para fazer uma invasão de vingança sensacional. Esta base aqui que é perfeita, beleza? Eu vou, mano, fazer o caminho aqui rapidinho porque eu tô meio ensopado de peixe que faz menos barulho na invasão, beleza? E esse ensopado aí ele dura apenas 10 minutos. Então já vamos estourar tudo aqui. E rapidamente. Mano, e esta base aqui é o seguinte, mano, ela já é repetida, beleza? Então. É, mano, deixa eu já cortar aqui e fazer eliminação. É, deixa eu já pegar essas coisas que tem aqui. Olha o tanto de sensor de calor. Olha o tanto, galera. Vou até deixar esse aqui. Já era, mano. Eu tô cheio de sensor de calor agora na base. Ai, mano, tem que tomar cuidado que tem uma parte aqui que tem torreta. Deixa eu ir pelo canto da parede. Galera, se tá chegando aqui no canal através desse vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo e marque as notificações aí pra você não perder nenhum vídeo, hein? Grupo do Facebook também. Acabei de criar, vai lá, dá uma moral, hein? Um, dois, três. Mano, não sei se é aqui ou se é no da frente, mas deixa eu já estourar logo. Beleza, e é o seguinte, era isso mesmo que eu queria fazer. É gastar todo o barulho aí. Já abri todos os C4. Agora eu vou morrer aqui na base, beleza, galera? Deixa eu colocar essas coisas. É, mas só que pra morrer eu tenho que colocar alguma coisa na moto, mano. Deixa eu passar aqui. Deixa eu ver como é que eu tô de fome. Ixi, vai demorar, mano. Ai, eu matei ele, não acredito, velho. Caramba, não acredito que eu matei ele, mano. Caramba, mano. Então é o seguinte, deixa eu lá quebrando mais baús. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não. Ah, mas tá bom. Qualquer coisa, eu espero que o personagem morra de fome. Pra gente poder estar levando os itens pra base. Pelo menos eu já consegui aí utilizar. O recurso de fazer menos barulho, né? Se eu voltasse lá pra base agora. Deixa eu ver. Vamos continuar aqui então, né? Já que eu matei. Vai ter umas. É, então vou fazer o seguinte: deixa eu já eliminar essas torretas. Vou encher aqui a energia agora mesmo. É até bom isso ter acontecido. Beleza, não viu a gente. Vou eliminar aqui as torretas rapidamente, beleza? Beleza, quebramos todas as torretas aqui. Eu vou quebrar este baú. Beleza, olha o tanto de tinta. Mano, vou pegar todas essas tintas que agora eu quero ver faltar tinta pra mim. Agora eu quero ver, rapaz, olha. Nossa senhora. Você é louco. Mas cheio de tinta. Vou levar. Mano, e tem esse baú aqui cheio de peru. Ai, galera. Ai, galera. E esse aqui, se não me engano, tá cheio de kit médico. Sucesso, galera. Não preciso abrir mais nenhum baú, beleza? Aqui tem. Deixa eu abrir aqui. Aqui tem comida também. Mas é o seguinte. É, já que não tem mais nada pra gente abrir aqui, galera, deixa eu ver um baú. Lá pra frente também tem kit médico. Então vamos lá pra frente. Eu vou esperar o personagem morrer aqui agora de fome. Beleza? Trouxe a VSS aqui, mas eu acho que não vai nem precisar dela. Tomara que venha mais algum zumbi. É, não vem mais zumbi. Ah, vem mais zumbi sim. Ó, tem mais kit médico aqui, hein, galera. Mano, deixa eu sair aqui. Mano, o cachorro vai. Ih, cacetada. Ah, mano, o cachorro matou ele. Caramba, velho, o cachorro matou. Ah, mas tá bom, galera, tá bom. Então, o negócio. Caramba, o cachorro matou ele, velho. Que droga. Que droga, que droga, que droga. Devia ter tirado. Ah, também eu fui matar os. Ai, não acredito nisso. Eita, esse aqui faz barulho. Deixa eu ver, mas não.
Não tira sangue da gente, não. Só faz barulho. Então eu vou fazer o seguinte, galera. Vocês viram os itens que veio aqui até agora? Eu vou esperar meu personagem morrer de fome e sede aqui. Não tem mais nada. Ele tem uma torreta ali. Mas essa torreta só vai fazer barulho e vai me atrapalhar depois, né? Pra poder... Então eu vou esperar meu personagem morrer aqui de fome e sede. Vai demorar pra caramba, velho. Mas tudo bem, não tem problema. Então beleza, finalmente meu personagem morreu aqui. Agora eu vou clicar em reviver e vamos guardar os itens desta base sensacional. E de volta aqui nessa incrível base. Já deixei meus itens tudo fácil pra eu poder tá pegando aqui. E galera, grupo do Facebook, hein, mano? Vai lá, tô te esperando, hein? Vamos crescer essa comunidade aí. Já deixei tudo facinho aqui, ó. Pra guardar, galera, mano. Muita comida pros cachorros aqui, hein? O cachorro tá até feliz agora. Tá até ali salivando, né? Olha, mano. Um monte de zumbi largado aqui. Ih, cacetado. Aí, pode ficar aí. E galera, o bug da morte aí, mais uma vez explicando como que funciona para não ter nenhum erro. Você não pode retirar nenhum item das mensagens dentro da base, beleza? Deixa eu ver. Aqui você não pode ter nenhum item. Deixa eu ver se tem alguma coisa que dá pra eu colocar aqui. Você não pode dar autosave. Você não pode fazer... Mano, só faz isso que eu fiz, beleza, galera? Mas... Ah, então vou levar essa DSS de volta, né? Sendo que ela já... Ah, eu não vou levar um machado. Tinta branca. E vou levar a tinta vermelha, que é o que eu tô precisando também, tinta vermelha. Mano, como eu tô levando muito kit médico, eu vou levar duas aqui de tinta vermelha, já que eu não pude levar. Beleza, então é isso, fechou. Caramba, mano, eu quero levar mais uma tinta vermelha. Mano, eu tô com muito kit médico, velho. Vocês viram lá na base, então vou deixar um... Eu tô com muito, então vou levar essas tintas vermelhas aqui pra eu colocar o estoque de tinta de volta, né, mano? Fechar mais um aqui, ó. Beleza? Então é isso, galera. Invasão de vingança aí. Consegui bastante itens. Mano, sensacional, mano. Sensacional. Deixando coisa pra trás ainda, né? Olha a segunda leva aí, velho. Nossa, mano. Muito incrível, beleza? Então, galera, essa foi a invasão de hoje. Invasão aí perfeita. Muito louca mesmo, beleza? Comentem aí o que vocês achou. Se assistiu aqui até aqui, se inscreva. Um grande abraço e fui!